Para o nosso Rio de Janeiro, principalmente, e como para nós, artistas. Porque tem o seguinte, eu aqui no teatro João Caetano, entendeu? Eu devo toda a minha carreira, eu devo ao Teatro João Caetano. Entendeu? Me serviu muito até para a minha divulgação no exterior. Qualquer coisa que fizer aqui no Teatro João Caetano, não falta plateia. Isso aqui está sempre cheio. Seja a hora que for. Você vê, meio-dia, o pessoal está todo aí. De maneira que eu acho que isso aqui é extraordinário. Nosso governo tem que olhar por isso, compreendeu? Nos ajudar bastante. Porque eu acho que isso aqui, para nós, é tudo. É um valor extraordinário que nos dá e dá também ao nosso estado do Rio de Janeiro, a nossa cultura. Nossa juventude é inteligente. Entendeu? É inteligente. De maneiras que... Prova de que é inteligente, cara, aí. Tá a maior parte aí. Em qualquer lugar que se vá, eles estão aí. Tanto faz se apresentar velho, como se apresentar novo, eles estão ali prestigiando o samba. Foi pensando em você que eu escrevi essa triste canção. Foi pensando em você, que é meu tormento e a minha paixão. Você conhece? É nesses versos eu quero dizer o amor profundo que eu sinto por você. Seu olhar me fascina. Oh.
Carioca é carioca. Ela é carinhosa comigo e certamente é com ela. Evidentemente, com uma plateia lotando esse imenso teatro de mais de 1.200 lugares, cantando com a gente, é uma emoção maravilhosa. É verdade. Eu estou muito satisfeita. Eu fiz aqui com o Valdir Azevedo. Às 3 horas já tinha fila. E depois eu fiz com o Agnaldo Timóteo. Foi recorde de bilheteria. Fizemos duas semanas. Não esqueça da gente, não. Nós somos gente. Nós queremos bem a vocês todos. Muito obrigado. Eu também, da mesma forma, agradeço essa oportunidade de ver, ter contato com o público do Rio de Janeiro. E agradeço também, foi uma honra para mim ter estado aqui, como eu falei, no palco, e ao lado de Carmen Costa. Grande projeto aqui do nosso teatro, João Caetano, da Funagem, da Telemar, e essa grande equipe que fazem aqui a plateia vibrar. Realmente um grande show, que a gente convida a todos vocês, grandes shows, grandes artistas, e a gente vem aqui assistir, sair daqui com a alma lavada, ensaboada, enxaguada pela alegria que eles nos causam, e a gente é realmente um grande projeto. Eu acho que realmente o Rio de Janeiro precisa de projetos desse tipo. Para mim é uma grande satisfação, uma grande felicidade vim aqui abraçar meus grandes amigos. Pelo choro, pelo samba, né? E esse público maravilhoso, né? Que está sempre presente aqui. É uma plateia diferente, porque é uma plateia animada, é uma plateia que está sempre em contato com o artista, né? Sempre vibrando, cantando, dançando. E maravilhoso isso. Muito importante para todos nós da música popular brasileira. Essa iniciativa da Telemar com a Funagem, que a gente considera de maior importância em virtude de estar conseguindo levar o que é de melhor na música popular brasileira até o povo de uma forma extremamente fácil de ser obtida. Só que espero que isso continue, se possível indefinidamente. Mas e o Galo Preto está aí, toda vez que for necessário a nossa presença, a gente quer deixar aqui de público o nosso empenho. Tem um provérbio chinês muito interessante que diz que se você não preservar sua cultura, você não merece usufruir da sua tradição. E tradição é coisa que qualquer um quer usufruir, mas para isso tem que preservar e valorizar a sua própria cultura. Daí a importância desse projeto. Eu acho que isso está sendo feito aqui. Muito obrigado pela oportunidade de a gente poder estar aqui.
Ainda, mas até pouco tempo eu tinha aí eu recebi um prêmio de maior bilheteria dos, não sei quanto mais ano tem o João Caetano, acho que 190, mas eu sou a maior bilheteria da história de João Caetano, entendeu? Então pra, isso pra mim é glorioso, assim, inesquecível, exatamente isso. Eu vim aqui uma vez para fazer 2 semanas, de segunda a sexta, fiquei 7 semanas de segunda a sexta. Eu lembro que o pessoal do Pasquim vem aqui para fazer um quarto de página comigo. Quando ele chegou aqui, ele falou, não acreditava no que estava vendo. Eu fui capa do Pasquim e fiz 6 páginas do Pasquim com o que estava acontecendo no João Caetano. E aí nessa temporada que eu vim para fazer 2 semanas, que eu fiquei 7 semanas, no último dia a gente não tinha como parar, é que eu não podia mais, eu tinha outras coisas para fazer. E aí nós resolvemos colocar telões na porta do Teatro João Caetano. E 10 mil pessoas assistiram do lado de fora do João Caetano. E depois eu saí daqui e fui cantar para as 10 mil pessoas lá fora. Quando o show acabou aqui dentro, eu fui cantar para as 10 mil pessoas que estavam lá fora. Eu já vivi grandes momentos do João Caetano. E momento também de muita emoção, de saudade. Eu ia estrear aqui, numa das temporadas, que eu fiz várias. Em uma das temporadas que eu ia estrear aqui, eu fui fazer o Sem Censura. E aí eu saí de Sem Censura, vim para cá mais cedo. E quando eu cheguei aqui, que eu estava me arrumando rápido, o teatro já estava entupido. O segurança bateu na porta. E falou, eu sei que você não gosta de ser incomodado antes de você entrar e tal, mas é que tem uma pessoa aí que eu acho que você gostaria de saber. Aí eu falei, quem é? Eu tava pelado, meu irmão, eu falei, quem é? Ele disse assim, Elisete Cardoso. Ela entrou, o maior exemplo de humildade assim, que eu vi na minha classe, na classe artística. E aliás, isso está documentado num livro do Sérgio Cabral, do pai. Um livro dele sobre Elisete. Sobre Elisete, tem esse momento. Que ele coloca como último momento da Elisete. Ela diz assim, eu só vim aqui para lhe dizer uma coisa, estava em casa assistindo Sem Censura, eu sou sua fã, e vim lhe pedir para que você não mude nunca, que é de artistas como você, que nós, público, precisamos. O pé começou a sair do chão, eu falei, meu Deus do céu, e ela disse, nós, público, precisamos. Eu só vim aqui lhe dizer isso, eu já estou...